Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Léo. Galera, projetinho finalizado aí, mais um projetinho aí pro nosso canal, para você estar fazendo aí na sua casa, na sua oficina, para você estar vendendo, presenteando, para você mesmo, enfim, do jeito que você achar melhor. Vou estar passando as medidas aqui para vocês, pessoal, e já já vou estar falando mais algumas coisas sobre esse produto, tá? Esse produto aqui. Pessoal, essas madeiras aqui, todas elas. Ambas têm 12 centímetros. A altura aqui, pessoal, dessa madeira aqui tem 41, tá? As duas. A profundidade aqui, a largura, a profundidade ficou com 20 centímetros, tá? 20 por 12. Pessoal, como vocês viram aí, né? No passo a passo, fiz com a serra tico-tico esse corte aqui e esse do lado aqui. E esses aqui da taça, ele está pegando certo aí na câmera, que está um pouco distante aqui. Mas já já eu mostro para vocês de mais perto, vai ficar melhor para vocês verem. Aí, pessoal, esses furos aqui eu fiz com a broca Fastening de 35 mm, tá? E aí em seguida eu fiz os cortes com a tico-tico para poder encaixar as taças, né? Eu fiz isso aqui, pessoal, como vocês estão vendo, para com capacidade para duas taças, né? Uma garrafa de vinho, mas dá para fazer para mais também, né? E também para mais garrafa de vinho. Eu fiz esse aqui bem alto. Essa altura aqui ficou com 38,9, praticamente 39 centímetros. Essa altura aqui eu deixei bem alto, pessoal, porque aqui eu tenho essas taças desse tamanho, né? Tem umas maiores também. Então, às vezes, pode ser que a pessoa tenha uma taça maior e aí quer colocar. Então, se ele ficar muito pequeno, não dá. É igual essa. Essa taça aqui que tá até um pouco suja aqui, que tava do lado de fora aqui, mas enfim, tô usando. Mas você quer usar uma taça grande assim, então você pode usar tranquilo, né? Aí, taça maior que isso aí também já é exagero, né? Mas tem também, mas então se ser maior do que essa aqui ainda dá. E essa taça aqui tem... Quantos centímetros tem? Nunca medi. Tem 23,5. Essa taça aqui, como você pode ver, o tamanho total dela, 23,5. Então você pode pôr uma taça tranquila aqui, que não vai ficar batendo na garrafa, né? Aí, pessoal, esse furo aqui do lado. Deixa eu virar aqui para vocês verem melhor. Eu fiz com a tico-tico, como vocês viram. Eu fiz mais largo, pessoal, porque tem vinhos, né, que é mais largo isso aqui, né? Então eu fiz aqui, ficou um pouco folgado por isso, né? Que às vezes a pessoa quer colocar uma garrafa de vinho aqui mais largo, né? Aqueles maiores. Então aqui dá tranquilo, né? Fica espaço. Aqui eu medi 10 centímetros daqui para baixo desse. Daqui para aqui, medi 10 centímetros. E nesse aqui do furo, medi 5 centímetros de altura para cima, né? Onde foi o furo. Mas você pode colocar ele mais para cá ou reto, né? Do jeito que você achar melhor. Aí a pessoa que escolhe, né? Inclusive esse aqui, pessoal, tá na nossa loja na Shopee, tá? Caso alguém tenha interesse em adquirir, é só conferir os links na descrição e no primeiro comentário fixado, né? Como vocês podem ver, encabe taça, pode ser uma taça grande, né? Não tem problema. Você pode usar uma menorzinha, que você pode colocar em cima da mesa, num cantinho da sua preferência. Então esse foi o projetinho de hoje, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí. Se você gostou e gosta desse tipo de conteúdo e não é inscrito, e como se inscrever no nosso canal, deixar o seu joinha. Ativar o sininho também, né? Que sempre, toda semana tá postando vídeos novos aí. Pode ser que alguma coisa vai te incentivar, né? A você fazer. É isso aí. Eu dei uma mão de seladora, pessoal. Não passei verniz. Não achei necessário, mas se passar também fica bonito.
Você vê nisso, só seladora mesmo. Então, ficou desse jeito aí o nosso projetinho. Um projetinho simples, né? E no ambientezinho fica legal. Se é um ambiente da sua bebida, você gosta de beber ou que não goste, pode colocar outra coisa também. Pode pôr suas taças, pode pôr suco, refrigerante. E aí vai de cada um aí que. Cada um com seu gosto, né? Isso aí. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje aí. Até o próximo vídeo aí.